Olá, meus amigos esportivos, tudo bom com vocês? Hoje é dia 4 de maio e estou aqui na Farmácia Arena, na Barra da Tijuca, para assistir pela primeira vez o UFC. Esse ano voltou para o Rio de Janeiro, que é o UFC 301. E é uma realização de um sonho desde quando eu era adolescente. Para quem me acompanha há muito tempo sabe que todo sábado eu assistia as lutas do UFC com meu pai na TV da sala ou do quarto. Então eu tenho boas memórias desses momentos tão especiais. Eu sempre queria assistir aqui no Rio com meu pai, com a minha irmã, mas meu pai preferia assistir pela TV, mas eu sempre queria realizar esse sonho junto com ele. Infelizmente meu pai não está mais aqui, mas eu priorizei isso esse ano. Falei, não, eu preciso realizar isso esse ano, é uma coisa que eu quero, eu sei que eu gostei, eu sei que ele vai estar aqui comigo. E eu estou muito feliz e vou compartilhar toda essa experiência com vocês. Hoje as fotos são com o Alex Botan e o Charles do Bronx. Gente, olha o tamanho dessa fila. São 5h20 agora. As fotos começam a partir de 5h30. Tá bom, para a fila. Olhem o tamanho da fila, gente. Está lá na frente os atletas. E olha isso aqui, ó. O rapaz disse que acha que a gente também não vai conseguir de novo. É, gente. Não conseguimos tirar foto nem com o Alex, nem com o Charles. E eu queria fazer um desabafo aqui com vocês. Nós percebemos isso hoje, percebemos isso ontem. A fila estava muito, mas muito grande e não teve nenhum funcionário fechando a fila, falando, olha, não precisa mais, não entra mais na fila, porque não vai dar tempo, porque é um horário, é uma hora só para eles tirarem fotos e autografar. Então não tem nenhum funcionário fechando a fila. E aí as pessoas ficam ali na fila alimentando, achando que vão tirar foto e não conseguem tirar foto. E uma outra coisa que tinha uma menina que falou pra gente, que as pessoas, elas tiram mais das fotos, elas pedem, poxa, fazendo pata-leão, dando soco, isso, aquilo e outro. Então tinha que ter mais funcionários ali orientando, olha, uma foto só. Eu sei que a tecnologia está avançada, a gente quer foto, vídeo, mas a gente também tem que pensar no coleguinha. Então eu acho que seria mais vantagem ter uma pessoa da equipe, pega o telefone da pessoa, tira duas fotos e vai passando. Vai ser mais rápido para dar a chance de outras pessoas também tirar foto com os seus atletas. Eu nem sei se isso aqui que eu estou falando para vocês vai dar para ouvir por conta do som. Nós já viemos aqui para o octógono, que a gente está com dor no pé. Para que eu vim com essa bota? Eu quis causar, dar close, estou cheio de dor no pé. Aí agora eu vou descansar um pouquinho aqui e a primeira luta começa às 7 horas da noite.
Bora! This contest at 1 minute 35 seconds of round number 2. Declaring the winner by TKO Alistair. Woo! Uma tremenda performance. Você ficou duvidando, pensando como seria a reação para você aqui no Brasil. O que você achou da sua performance? Eu moro 9 anos de fora, né? Todo mundo sabe que eu luto pelo México, pelo Brasil, pelo Mangareta. Você é brasileiro, pô! Vai lá e que não. Decision. All three judges score this contest 30-27 for the winner by unanimous decision, ladies and gentlemen, after three rounds, we go to the judges' scorecards for decision.
all three judges for this contest, 30-27, for the winner by unanimous decision, Thank you.
by submission, due to a guillotine choke, Michelle! I'm here with Michelle Maeda. Michelle, what a performance. You walked out a little bit more measured, no dancing. But the moment the fight started, you were your explosive self. What was the difference in the walkout? And speak about that performance. Você entrou um pouco mais mensurado nessa luta ao solo, mas já entrou logo para o combate. Fala um pouco dessa entrada, você, qual foi a sua abordagem para essa luta? É, como eu já tinha treinado com o meu oponente, eu sabia o que ele era bom, o que ele era ruim, mas eu sabia que eu tinha muito mais armas que ele. Então eu treinei muito, vim muito bem preparado para poder dar um show. Ladies and gentlemen, referee Osiris Pye is going to stop for this contest at 2 minutes of the very first round. Declared the winner by submission into a guillotine choke and still undefeated, Vitor Anthony Lionheart. O rei do Rio vai entrar. Olha a lenda aí, ó. This fight is 3 rounds in the UFC Featherweight Division. Introducing first, fighting out of the blue corner, the mixed martial artist holding professional record, 19 wins, 4 losses. He stands 5'8" tall, weighing in at 136 pounds. Fighting out of Plainview, Texas, by Los Angeles, California, USA, Jonathan Dragon. Weighing in at 136 pounds, fighting out of Rio de Janeiro, Brazil, presenting
After three rounds, we go to the judges' scorecards for decision. All three judges score this contest 30-27 for the winner by unanimous decision. Você acabou de fazer tudo o que todo mundo queria ver essa noite. Sim, estou muito feliz. Eu acho que a galera esperava por você, eu estava muito confiante, muito bem treinado. Eu acho que eu só tenho que agradecer a minha equipe, o Zé, o Lemo, que me ajudou pra caraca a chegar e desenvolver bem esse saludo. I'm really happy. I know this is what everybody wanted to see. I'm really focused, really well trained. I can only thank my team and everyone to help me out. Jose, when you walked away from the game, did you ever think a moment like this is possible again? In Rio, lighting this crowd up and winning a fight in the fashion that you just did. When você se aposentou, você achou que um momento como esse seria possível ainda no Rio, fazendo uma luta assim diante desse público? Não, isso eu nem imaginava, cara. Nem nos meus melhores sonhos. Eu acho que eu não parei a última vez que eu estive aqui vendo o evento. Eu jamais imaginava que voltaria aqui encontrar esse público maravilhoso, como que na cidade que eu amo. Você tá aprendendo lá, no chão, com o Hunter, pra ver qual o próximo passo que o Gisal tem dado. Falei que não seria minha última luta, né? Então, eu tô empolgado com isso aí, eu quero chegar um pouco mais longe ainda, eu acho que eu tenho idade. E físico agora pra chegar lá e ganhar essa. Outras lutas e quem sabe ser o campeão.
judges score the contest 48-47, 48-47, and 49-46 for the winner by unanimous decision. Que garoto duro, ele merece essa plaza. Eu tô aqui pra falar com os melhores do mundo, esse cara é um deles. Eu tento dar o meu melhor aqui toda vez, mas esses caras merecem respeito. Todo mundo que pisa nesse octógono aqui merece muito respeito. A gente luta muito pra chegar aqui, aqui é o maior evento do mundo. Eu falei pra ficar na arena aí, rapaz. Fica aí. Vamos curtir essa noite aqui. Mais tarde tem after. Todo mundo convidado aí. E uma coisinha a mais aí, o Michel falou. Rio Grande do Sul, tá ligado? Vamos doar 10 conto, 1 real, que seja. Vamos ajudar nosso país, se não for a gente, não vai ser ninguém. What a tough guy, what a tough division, what a tough opponent to have in here. And Michel mentioned earlier, let's everyone help out the state of Rio Grande do Sul, devastated by the floods. Petros, let's look at your work here. Your grappling allowed for you to control him when he was having a lot of success in the fight. Was there anything surprising that Steve Furstek was able to do that really did affect you in the fight? Eu acho que eu tenho que mexer mais na cabeça. Esses caras estão me acertando demais. Mas o meu chão é um dos melhores do mundo. Tenho a melhor academia do mundo. Sou muito grato pelos meus treinadores. Hoje em dia, hoje aqui, eu tenho meus três principais treinadores. Eu tenho meu primeiro mestre, Albert Reis, ele está aqui hoje. Eu sou muito grato a esse cara aqui que me fez lá de Arraial do Cabo. Ele sonhou junto comigo, ele me alimentou, ele cuidou de mim. Minhas divas e meus divos, 2 horas da manhã, todas as lutas foram finalizadas, nem todas com sucesso, porque 3 brasileiros perderam, mas fica a experiência. É só eles se dedicarem mais, trabalharem mais para as próximas lutas. E perceberam a minha voz? Por quê? Porque a pessoa gritou e muito, se jogou. Tô brincando, não me joguei não. Mas, gente, eu queria compartilhar uma coisa com vocês. Nós ficamos no nível 3, e no nível 3 a gente consegue escutar a porrada. O barulho na pele, né, no corpo. Foi sensacional, que experiência incrível. É, eu sou uma pessoa que eu gosto muito desse luta, mas eu fico com pena. Eu sei que eu trabalho, eu sei que esporte um tem que ganhar e um tem que perder. Mas eu fico com pena, gente. Eu fiquei preocupada com alguns lutadores. O lutador que abriu a perna, o primeiro lutador que saiu mancando, enfim, fico com pena, mas espero que todos estejam bem. E é isso, luta é isso. A gente perde, às vezes a gente ganha. Enfim, eu espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar esse vlog de hoje. Não esqueçam de clicar em gostei, que vai me ajudar bastante. Compartilhe o vídeo com as amigas. Inscreva-se aqui no canal se você não é inscrito e ative o sininho, porque toda vez que eu postar um vídeo novo, o YouTube vai te avisar. Um grande beijo e até o próximo vídeo. Ah, até Las Vegas. Falei pra Michelle que eu preciso ir para Las Vegas, porque Las Vegas é a cidade da luta. Então a gente precisa assistir o UFC em Las Vegas. O que vocês acham, hein? Seria fantástico, né? E tudo que acontece em Las Vegas, fica em Las Vegas. Minhas divas e meus divos, encerrado o vlog. Mas hoje, domingo, dia 5, vim aqui no Isso Marapendi, na Barra da Tijuca, onde todos os atletas do UFC estão hospedados. Por quê? Porque o Shogun me respondeu no stories. Então ele lembrou de mim. Ele deixou um pôster autografado aqui no hotel pra mim. E tá com dedicatória, tá? Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Tá o meu nome. O meu nome. Ingrid, obrigado pelo carinho. Beijos, mano. Shogun. Amém. Muito obrigado pelo carinho. Ele é muito simpático, muito atencioso. E que vem a foto. Agora falta a foto. E aí, Michelle? Michelle veio junto comigo. Deu. Irmã mais velha faz isso. A Bela. Aí ela ganhou, ó, com dedicatória. Ficou melhor que o meu. E nós acabamos de ver o lutador vencer, o americano que perdeu pro brasileiro. E ele tá todo machucado. Ele tá indo à praia, tá indo à praia. Curtiu, já foi, né? O rosto dele todo machucado, mas ele foi curtir a praia. Foi. Tá certo, tá certo. Os últimos dias, né? Aproveitar as últimas horas antes de voltar pros Estados Unidos. Então é isso, agora eu vou encerrar o vlog.